Então, galera, espero que vocês tenham curtido aí esses ruidões malucões aí, né, meu irmão? Então deixe seu like que ajuda demais nós, né, meu irmão? E também se inscreva pra você ficar ligadão aqui nos diversos vídeos que eu posto aqui no canal. E não esqueça de ativar o sininho, que é ele que vai te alertar quando eu postar o vídeo novo aqui, meu irmão. É, ué. Pessoal, eu tenho um estudo lá no WhatsApp, que é apenas 10 mensal, em que você vai receber links de guitarra toda semana com tablatura e backing track. E também tem um estudo de teoria musical, que é importantíssimo aí pra vocês aí que quer aprender teoria e ficar bruto no trailer, meu irmão. Esse é apenas 20 mensal e nele eu te envio um tema por semana através de um vídeo bem explicativo. E se você não entender algo do vídeo, eu sou ali pra te ajudar. É isso aí, meu irmão. Me chama lá. Meu zap zap é esse que tá aparecendo aqui. É nóis. E lembrando, me adicione lá no Facebook, meu irmão. O link tá na descrição aí. Curte em cima. É dois, meu irmão. Tchau, tchau, tchau.